Chegamos aqui em Cancún. Daqui a pouco eu vou mostrar tudo pra vocês, mas agora eu só quero tomar um banho e dar uma descansada. Daqui a pouco eu volto aí. Gente, falar com vocês. Aqui é um fuso horário de 2 horas. Então aqui agora são 7h31. Aqui ainda tá claro, vou mostrar pra vocês. Aí, ó. Não sei quantas horas. Ah, não, essa é 2 horas, aí é 7, 8, 9. 9 e pouco. Aí já tá de noite, né? Que tá clarinho ainda. E o lugar quente da porra, viu? Que lugar quente. Eu nunca fui num lugar tão quente na minha vida. Você fica parecendo que você vai derreter. Família, também quem tiver aí a fim de fazer uma viagem, tanto nacional quanto internacional, vou estar deixando aí arroba aí dos mano, que eles resolvem tudo, só as passagens fera. Chama eles aí que pode deixar, os caras são fera. Passando aqui para agradecer também a galera do Conexão Caribe, que tá salvando a gente, ajudando a gente aí em tudo. Salvou o transfer, chip de internet pra gente conseguir postar tudo aí pra vocês na hora. Salvou o AP também que a gente tá ficando. Vocês são foda. Deixar a arroba deles aqui, galera. Muito galera, todo mundo se arrumando. Que a gente vai sair pra comer um negócio, tá ligado? Você vai sair? Não tô sabendo de nada. Eu vou, você não vai não? Não tô sabendo Ó, com essa blusinha aí à toa? Não, é pra cá. Geral com essas blusinhas de gola e eu com blusa normal. Galera, não tô entendendo nada que tá acontecendo aqui agora, do nada. Começou os pontos aqui. Aí ela tá segurando. Eu também vou segurar um aqui. Geral, o que tá acontecendo? Parando, rola que tá pra lá, rola pra cá, tira esse fogo. Vai. E assim. Agora tá todo mundo levantando da mesa. O que o povo tá aí fazer lá? O que fazer lá? Tô entendendo nada de. Vou lá também, né? Que eu sou curioso, o povo levantou, levantou também. Tá filmando alguma coisa. O que vai acontecer? Não sei, Zé! Não sei! Quem sabe o que vai acontecer, mas eu vim pra cá. O que vai acontecer? Do nada, velho! Já é ano novo aqui! Feliz ano novo! Que é isso, jantar, agora eu tô na festa aqui já de 2022, Luiz tocando um chocalho aqui, ó. Ô galera, eu tô agora em 2022. Eu vi agora. Ele é muito burro, velho. Eu tô rindo. Aqui, ó. Eu só queria jantar e eu tô em 2020, não, eu tô em 2021. Agora eu tô em 2022. Pega viagem nisso aqui, a gente comprou. É, que viagem. Achando que é manteiga. Só que isso aqui é tipo um leite condensado que eles passam no pão, tá ligado? É gostosaço, velho. Mas a gente só comprou isso, comprou um tanto, só achando que era manteiga.